Abrir lá. Ah, você vê tanta água que ainda dá sobra. É, ainda sobra mesmo, né? É. Ali a água ia correndo ali embaixo, gente. Tá. E nós estamos na seca, né? Estamos na seca. Abastecendo duas casas, ainda sobra água. Isso é o que se chama água boa. Mas vamos abrir aqui agora, ver a manutenção como é que tá. Né? Então, João, vamos explicar pro povo o que, que nós vamos fazer? Bom, o João fez um vídeo, né? Faz o quê? Uns 2 anos mais ou menos. Foi 2 anos. Que nós. O João mostrou, né? Como é que a gente descobre uma água, né? Pela vegetação que tem, mais ou menos. A gente já sabe. Aqui na nossa região é esse bastão lírio do brejo, né? Isso. E aí você fez um pequeno buraco, né? Cavou um pouquinho e colocou essa bombona, que é o jeito que você sabe para limpar a água, né? Para captar e limpar a água, né? Isso. Essa aqui nós estamos fazendo agora, que essa chegou a manutenção. É. Vou fazer a manutenção da água e explicar para o pessoal como que a água chega até a casa. Tá certo. E essa manutenção é feita... Dois anos mesmo. Dois anos mesmo? Isso. É. Ah, mas assim, se der uma chuva forte, às vezes pode... Não tem problema porque não pega nada, né? Não entra. Não entra chuva, não entra nada. É. Legal, esse jeito é bom, então... É bem tranquilo, né? É, mas aí tem aquela coisa, as raízes que entram nos buraquinhos... É, nós vamos abrir aqui agora e vamos ver se nesse aqui tem raiz. Esse aqui faz 2 anos que a gente fez aqui, então vamos ver agora de novo. E quem não assistiu o outro, nós vamos botar o link aqui em cima aí para vocês verem como é que foi, então, foi feito. O que eu quero explicar pro pessoal, que às vezes o pessoal pergunta bastante... É se a água sobe. Gente, a água não sobe. Ela é por gravidade, né? Para ela ir até o local. Porque não tem como ela subir morro, né? Se ela tá no lugar mais baixo, ela não vai subir pro lugar mais alto. Para subir é só com carneiro ou com bomba. Com carneiro ou com bomba. Mas na gravidade, ele pode levar ela para onde ela quiser, que ela segue. Se for mais baixo do que o lugar que você tá captando, ela vai. Isso. É. Tá? Legal. Então, eu vou abrir agora, vamos ver como é que ela tá, né? Ok. A gente vai abrir aqui. Tirar essa. Essa bombona é uma bombona aqui de uns... É de... 200 litros? É de 100 litros. 100 litros. 100 litros. E é importante ela ficar... Olha. Ah, não. Essa sujeirinha aí, como é que ela entra aí dentro? Não, essa aqui... É... Porque... Isso aqui deve ser alguém que abriu aqui, né? Eu tava pensando nisso mesmo, porque parece seco, né, que tá boiando. Olha, põe daqui agora, pra você ver que ela tá, a água é super limpa. Não, a água tá limpa, dá pra ver. A entrada lá, ela tá cheia até a boca, né? Uhum. E, ó, não entra... bicho, essas coisas, não entra nada aqui dentro, porque ela é bem fechada. Bem fechada, né? Essa sujeira deve ser alguém que veio aqui e abriu. Pra ver se tinha água. Pra ver se tinha água, alguma coisa. Né? Ah, o João, deixa, me refresca a memória. Por onde que entra a água? Entra a água lá por baixo? Ela tá aqui, ó. Aqui, ó. Então é lá embaixo. Aqui, ó. No meio da bomba. Ela entra por aí? A bomba aqui deve ter mais ou menos 1 metro de água dentro da bomba. Uhum. Então... Quer dizer, bomba não, bombona, né? Porque bombona. Se falar bomba, o pessoal pode achar que é uma bombona. Da bombona de plástico, né? De plástico, tá isso. Certo. Olha lá, daqui por exemplo, dá pra você pegar. Que não tem reflexo, não, né? Não tem reflexo. Olha lá pra você ver. O lugar que a água sai. Ah, tá. Não tem muito reflexo, mas tem. Tem, pouco coisa vai ter. Pronto, e agora eu já tô pegando. Legal. Vê que a água tá aqui, a água tá super limpa, né? Então, João, quando você chegou nesse lugar aqui, a água estava correndo ou você teve que cavar, ela estava por baixo das plantas? Essa aqui, ela estava correndo não aqui, estava correndo mais embaixo.
Aí a gente veio cavando até achar o lugar que ela... a saída da mina. Saída, né? Dentro da terra. A gente fez coisa aqui para a saída da mina. Tá certo. Então, agora, com a saída da mina, nós encaixamos bem em cima. Uhum. Então ela não tem, né, saída para o outro lado. Só sai dentro da bomba, aqui dentro da bomba de plástico. E daqui ela vai... Então, você coloca algumas pedras aqui em volta? Não. Não? Não, não, não. Não. É por causa do comprimento dela, porque ela tem mais ou menos um metro de coisa. É. Então, ela está só um pedacinho aqui, então ela tem quase um metro para baixo. Tá certo. Então, ela não tem problema. Aqui ela vai manter sem... Então, mas aí na hora que você coloca a bombona, a água tá turva ainda, né? Cheia de barro. Você tem que esperar uns dias, né? Umas horas. Umas duas, três horas, o máximo, ela já limpa. Já limpa de novo. Já limpa. Tá certo. E aqui ela fecha, fechou, pronto. Ô, João, mas nós não falamos. A manutenção não foi feita, então. Você só precisava olhar. Essa aqui foi só pra olhar. Só quando... praticamente entra raiz. Nessa aqui não entrou raiz. Não entrou? Não, não teve raiz, então ela está perfeita, sem problema nenhum. É, mas aí pode dar raiz ali para baixo no cano, no né? No cano, é na boca do cano só. Ela não entra para baixo, ela só entra na boca do cano e ela vai... Mas você sabe uma vez que aconteceu comigo, já vou explicar para você. Sabe esses camundongos do mato? É. Eles roem o cano porque eles querem... o dente deles, ele precisa roer para ver o que tem lá atrás, né? É. Aí ficou um buraquinho. Aí por aquele buraquinho entrou uma raiz e aí tampou meu cano, então, mas para baixo, né? Aqui é difícil, porque aqui, uma que agora aqui ele tá molhado em roda, ele não vai entrar, né? Não, mas eu tô falando do cano para baixo, João. Então, mas aqui, por exemplo, o cano se roer vai ser lá para baixo. Sim, para baixo. Porque aqui ele tá aterrado, né? Foi isso que aconteceu aqui comigo. Aqui até uma altura dele tá aterrado, então dali, ele só tá solto dali para baixo. Certo. Se achar, às vezes, se diminuir a água lá... Eles avisam, eu venho e olho para eles. Tá, então o sinal é quando diminui a água, quando, né? Quando diminui a água, mas aqui dificilmente vai diminuir. Outra coisa que aconteceu comigo também foi que, assim, o cano ficou enterrado e aí a raiz de bananeira, ela começou a crescer o caule da bananeira do lado do tronco, do cano. E foi apertando, foi apertando. Prensou ele. Prensou e até que não passava água, mas... Então. Você acredita, cara? Acredito. Sim, que isso pode acontecer. Inclusive com árvore. Conforme o lugar do mato ser a terra, pode acontecer sim. Tá? Certo. Você já viu acontecer isso, não? Já. Só nessa bomba, nesse cano de plástico. É, de plástico, então, o PVC não acontece isso. É, o PVC vai quebrar, se ele for quebra, o caso, né? Ele quebra, mas não amassa, tá, né? Tá certo. Então, mas aqui tá perfeito. É isso aí, né? Quem fez esse programa, do jeito que algumas pessoas já ligou para mim que fez, que está contente, que deu resultado. Deu resultado, né? E esse pessoal que fez, é só fazer a manutenção e olhar. Se está ali, tá limpinho, tá beleza, sem problema nenhum. Igual agora, o nosso aqui. Agora, a bombona, você tem que lembrar que tem que ter esse aro aí de fechamento. Tem que ter, né? O ar de fechar. Não pode ser aberto. Quando você comprar a bombona, você tem o cuidado de comprar com a tampa e esse aro de fechamento. Isso, e também ver qual o produto químico que estava nela. Isso, porque para poder limpar, conforme o produto, você tem que lavar muito bem, lavar, deixar de molho no detergente, no coisa, para poder limpar mesmo de verdade. É. Que aí você pode usar. Não pegar e já usar direto sem lavar, sem limpar. Sem saber o que tinha lá dentro. Tá bom? Ô João... agora eu vou pedir para as pessoas que comentam, né? Muitas pessoas têm conhecimentos técnicos. Talvez tenha alguns tipos de produto que ele não saia mais do plástico e que seja nocivo para a nossa saúde. Eu desconheço, mas talvez exista. Se alguém souber algum comente. Tipo de produto, comente e fala para a gente o nome do produto. Nome do produto. Porque aí a gente evitar, recomenda, né? para a turma não usar. Isso, tá muito bom? Legal. É isso aí, João. É isso aí, e aqui tá perfeito, você viu como é que tá perfeitinho, sem problema nenhum. Eu agradeço você ter convidado eu para vir fazer essa manutenção. A coisa da água é essencial quando a gente vai comprar uma propriedade, quando a gente vai alugar, né? Tem que ter uma água de qualidade, tem, né? Tem que ter água de qualidade e tem que ter um lugar que tem bastante água, porque propriedade sem água não tem muito valor. Não tem valor, né? É isso mesmo. Ô João, aqui na nossa região é o bastão, né? E assim... Em outras regiões deve ser outros tipos de planta, tem o, né? Tem o caetê, né? O caetê também é indicador de água. É o bastão e o caetê é o lugar que mais aparece água. É. Inclusive aqui eu vou pedir para
pro dono aqui depois plantar os caetê aqui para poder segurar essa água melhor. É, você recomenda segurar? Recomendo. Porque ele ajuda. Ajuda bastante. É. Né? Ele... Pô, em 2 anos não cresceu nada aqui, né? Não, engraçado. Não cresceu nada. Em 2 anos que nós fizemos aqui, ó. Aqui, porque, né, porque a gente fez o buraco, a gente cavocou de lá, né? É, mesmo assim, podia ter crescido abrir. Alguma coisa, é. Né? É, mas por enquanto não. O caetê tem que plantar, ele vai ter que plantar ele, porque ele demora pra... Não, eu achei que já teria alguma coisa crescido aqui, mas não cresceu. Não, não cresceu não. Talvez porque as folhas ficaram aqui e não deixou ela sair, né, a água. É, mas do jeito que tá aqui, tá ótimo. Ô, João, isso aqui que tá saindo é o... Ah, isso aqui... É a sobra? Isso aqui é uma sobra, é. É a sobra? É uma sobra. Ela sai por... Tem um ladrãozinho não, ali? Não, tem ladrão. Não tem ladrão, mas ela sai do lado. Ela sai do lado. Mas que lado que eu não tô vendo aqui? Então, sair? Ela sobe, pode ver que ela tem, sobe do lado aqui. Olha lá. Ah, é a que não entrou na caixa. Não entrou na caixa. É. Ah, na bombom. Ah, é. Entendi. É. Tá porque certo. Como era muita água, muita água, né? Então... Esse cano de 3-4 não deu conta, né? Não deu conta. E não podemos fazer um ladrão também aqui, ó. A gente pode fazer. Se fosse muita água, né? É. Mas pelo jeito as duas casas estão consumindo. É porque lá geralmente não colocou ladrão, porque lá, além deles consumir, lá fica aberto. Tá aberto lá pra urticabeira, tá, pro tanque de peixinho que fizeram lá. Ah, então tá. Ela tá correndo. E mesmo assim, correndo tudo, ainda tava cheio aqui. É muita água. Legal. Ô, João, eu tô apaixonado por aquela árvore ali atrás, não sei que árvore que é aquilo. Tá vendo? Aquela. Essa grandona ali. Essa grandona aqui? Essa master aqui. Você sabe que árvore que é isso aí? Eu não estou conhecendo. Rapaz, também não. Não sei o nome da árvore, não. Bonita essa raizona. É grandona, né? Gente, aqui tá um... Meu pé tudo atolado aqui. Sai por trás aqui. Nossa senhora. Isso porque nós estamos na época seca, né? E o pior é que eu não consigo pegar as folhas dela lá em cima. Eu acho que são essas folhas aqui. Aquelas eu não sei o nome dessa árvore não. Legal. Aqui tem muito, não dá pra ver a folha. Aqui tem muito pereira preta, né? Guatambu. Ah, mas guatambu não é, porque a folha dela é grandona. Imbira de sapo. São as que tem as árvores que mais tem aqui. Imbira de sapo, pereira preta? É. Essa pereira preta eu não conheço não, rapaz. Então, aqui tem bastante pereira preta. Eu conheço muito aquela peroba d'água, capororoca, pau-bola. É. Aqui é uma região de, mais é pereira preta e imbira de sapo, né? Essa pereira preta é madeira para fazer alguma coisa? Ela que dá você pra conhece? Fazer móvel, né? Ah, é fazer móvel? É. Rapaz, nunca ouvi falar, porque eu morei nessa região aqui mais de 10 anos. É, pereira preta ela é boa para fazer móvel. Olha só. É. Ali atrás, eu não sei se é um jacaré que tá ali. Esse aqui é jacaré. É jacaré, né? Jacaré é outro que tem bastante aqui também. E esse outro alto aqui é Guarantã. Guarantã. É. Aqui, ó. Aqui tem jacaré e Guarantã. Ah, Guarantã, será que eu... Não, não conheço. Guarantã também é uma que eu não conheço, não. É. Vamos ver, eu mostrar, ó. O tronco dele, alguém pode... Ele dá alto, né? Você tá falando uns nomes que eu não conheço. Eu conheço o Canguantã. Até o Canguantã é outra né? Coisa. É outra coisa, né? Guarantã. Okay. Ah, esse aqui também é serrinha, ó. Essa aqui, ó. Essa folha aqui, né? A turma usa fazer... A folha dela é igual a folha de serra. É. A turma usa fazer cabo de ferramenta. Não é muito bom, mas no meio da mata, assim, a ver se você tá lá e não tem outra coisa, né? É, aqui o que é bom pra cabo, né? Que no caso é isso. Guatambu, aqui, né? Olha isso aqui, ó. É. Guatambu é o principal. É. Aqui, nessa região, do lado de cá é pouco. Mas do meu terreno lá, tem uma parte do meu terreno lá que é só guatambu. Só guatambu. E você ajuda eles a vingar ou não? É, eu cerquei, né? Que é numa área que eu tenho de 2 hectares que eu tenho que ter, né? Por causa do tamanho do terreno, tem que ter 2 hectares. Uhum. Então lá tá cercado, lá não tem. Não tem gado que não tem, entra não, nada. Não tem gado, não tem nada. Lá é só mato mesmo e fechado para não entrar nada. Ô João, nós acho que nós até comentamos de falar um pouquinho da sua vida, fazer um vídeo, né? É.
Eu acho que não vai ser hoje, porque hoje nós vamos filmar o Pedro e a Adriana ali, né? Mas você é natural de Brasópolis? Eu sou natural de Brasópolis. Nascido na roça? Nascido na roça. Até que idade você ficou na roça? Fiquei na roça até 18 anos. Até 18 anos. É. E por que você saiu fora de lá? Ah, eu vim pra cidade grande porque nós éramos bastante irmãos, né? Nós éramos 14 irmãos. E aí veio dois primeiro. E depois veio, veio mais um tanto, sei que acabou saindo todo mundo, ficou só meu pai lá na roça. Os 10 irmãos saíram? Os 14. É 14, não 10. Ficou só meu pai com a minha mãe lá, né? E, então, pra gente, lá não tinha serviço, né? Que bairro vocês moravam lá? Eu morava em Brasópolis, é o bairro da Paiol Velho. Paiol Velho. É. Né? É um lugar, hoje lá tá largado lá, sabe? E tá tudo, eu fui lá esses dias passear lá e também tá nada a ver como que era. Nossa, antigamente. Antigamente tinha muita coisa boa lá, hoje não tem mais nada. E, né? E você não pensa assim, talvez você esteja bem estabelecido aqui, né? Mas você não pensa em voltar para lá? Olha, eu até pensaria uns anos atrás, mas depois que eu comprei aqui o terreno aqui e a gente veio para cá, e gostamos demais, e moramos aqui na roça hoje, né? Gente, aqui é muito bom, então eu não tenho mais intenção de voltar para lá, não. Não. E tem irmã lá que mora lá ainda agora. Mas você fala por quê? Pela proximidade de grande centro, amigo? Não, até mesmo pelo lugar que a gente está aqui hoje, que é muito bom. Então, a gente não vai sair daqui para ir para um lugar... Para ir para tentar uma outra que você não sabe. Para voltar para uma origem que a gente já sabe como é. E aqui, então, é bem, bem mais tranquilo. Mas e aí, o pai e a mãe, quando morreram, eles são vivos, não? Não, são mortos. Então, eles não deixaram terra para os filhos? Olha, deixaram, mas já... Para dividir por 14, era pouca, né? Era pouca coisa que ele tinha, né? Então, e para dividir por 14, sobra pouco, né? Sobrou quase nada para cada um, né? Uhum. Eu mesmo fiz a minha doação para minhas irmãs, as coisas que ficou. Sei. Eu tenho uma irmã meio doente, né? Então... Você deu para ela. Eu cedi para ela, fiz doação para ela. Uhum. Né? Então, porque eu estou bem tranquilo, né? Hoje eu estou bem sossegado. Né? Certo. Eu tenho minha casa na cidade, casa boa, né? Um bairro bom. É. Tenho aqui o sítio meu, tudo, não devo nada. Então, pra mim tá ótimo. Tá tranquilo. Tá ótimo. Ô João, a turma fala muito, né? Eu escuto vários falarem, né? Que naquele tempo, né? Quando vocês moravam na roça, sei lá, quantos anos atrás? 40, 50? 50 anos 50 atrás. Anos atrás. A turma fala assim, a gente era feliz e não sabia. Você é desses ou você... Eu tive, tá eu tive uma. Durante o tempo que eu morei na roça, a infância, a adolescência, pra mim foi muito feliz. Eu não tive, não tenho o que reclamar, né? Mesmo sendo bastante irmão, sendo bastante gente, mas a gente tinha tudo de bom lá, né? Então, eu não tenho o que reclamar, não. Eu gostaria que voltasse aquele tempo, mas não sabe que não volta, né? Mas, graças a Deus, hoje eu tô igual eu era. Antigamente, feliz da vida. Você também está feliz hoje? Tô. Mas o que tinha naquele tempo que não volta mais? E que era bom? Família grande, né? Família dos meus pais, família da minha mãe, que hoje separou tudo, já morreu todo mundo. Então, isso é uma coisa que não volta mais. Então, para a gente voltar para lá hoje com essas lembranças é muito ruim. É, porque não vai ter, né? Não vai ter mais ninguém, né? Vai ficar só a gente lá, só eu. E no caso, hoje, é só eu com a minha esposa. Então você pode considerar que você é um cidadão monteirense? Eu considero, porque eu já estou há 30 anos aqui, né? 30 anos. 30 anos aqui, né? Então, eu sou um cidadão daqui. Para mim, eu sou joseense e agora monteirense. E brasopolense. Brasopolense. Fale, inclusive, João. São José, eu tenho o título de cidadão joseense, né? É mesmo? É. Como é que uma pessoa faz para ganhar um título então, de cidadão joseense? Então, eu fui convidado. Eu fui convidado por uma pessoa muito especial, né? Que é um menino que eu sou padrinho dele. E ele é uma pessoa muito importante hoje, né? Então, ele me convidou e eu recebi o título de cidadão joseense. Não, mas você deve ter feito alguma coisa. É por eu ser do sindicato, né? Por eu ser do sindicato há bastante tempo, né? Entendi. E aí, ele, com o convite dele, eu recebi o título de cidadão joseense. Inclusive, quando eu recebi lá, tinha várias autoridades lá que recebeu junto. Né? Tá joia. Mas pra mim foi muito bom. É. Tá?
considero importante. Inclusive está comigo, eu vou pôr no quadro. Pendurar. Eu vou pendurar e deixar pendurado lá. Ô João, você está com quantos anos? Eu, agora 50? Com 66, né? 66. É, há dois anos atrás eu era 64. Né? É 64, eu que estou com 64 agora. Então. Mas você não representa, né? A gente estava passando ali, aquele lugar, você roçou, né? Você está trabalhando, ah, né? Ah, tô nativo, né? É porque a gente aposenta. É. Se você não ficar nativo, fazer alguma coisa que, de bom, olha... É igual motor, carro velho, carro que você não liga, né? Como se diz, né? O aposentado que não faz nada, ele morre mais rápido. Uhum. E é verdade. Então, você tendo atividade, pelo menos a cabeça está ocupada, não, você vive mais um pouco. Eu concordo plenamente com você, viu, João? Eu não me vejo parado, aposentado, nem nada. Então, eu estou aposentado, mas, olha, o que eu faço aqui para todo mundo, ajudo todo mundo aqui, né? Trabalho para todo mundo. E para mim é bom porque eu... Você cobra o dia, lógico. Ah, às vezes sim, às vezes não. Às vezes não. Às vezes a pessoa não pode pagar. Não, às vezes a pessoa não pode pagar. Troca lá de favor também, né? Troca de favor, ela ajuda a pessoa, tá? Porque a gente está aqui para isso, né? Sim. Para ajudar. Aqui na Terra, se você não fizer alguma coisa de boa para ajudar as pessoas, não tem sentido. Então, é isso que a gente faz. Legal. João, obrigado. É. Muito bom conversar com você. E um dia que você estiver inspirado, eu acho que você falou alguma coisa de doce que você ia fazer, não era? Tá, eu preciso fazer a filmagem para você. Só me convida. É doce de leite, doce de abóbora. Isso, né? Eu não e esqueci. O arroz doce que eu faço que é especial. Eu não esqueci, viu, João? É especial. Isso aí é a receita da minha mãe. Ah, pronto. É a receita da minha mãe, isso aí é especial. Eu faço e... Ó, na próxima oportunidade de um vídeo, você vai ficar 2 horas comigo lá, você vai ver como é que sai o doce de leite. O arroz doce? Ou o doce de leite. Mas o doce de leite em 2 horas? 2 horas. Muito rápido. Não. Mas você faz o quê? 1 litro de leite? Não, então? Não. Eu vou fazer de pôr. Eu faço de qualquer quantia, mas pra gente fazer o vídeo, vou fazer de 3 litros de leite. Ah, tá. Daí sai mais rápido, aí né? Sai mais rápido. Em 2 horas, 2 horas e meia, mais ou menos, ele dá pra pôr lá pra gente fazer. Vou cobrar seu, viu, João? Tá bom. A gente vai fazer assim. Obrigado, tá? João. E o arroz doce, entende, gasta mais ou menos 1h40, 1h50. Uhum. Do jeito que a gente faz. Tá joia. Tá bom? Se Deus quiser, a gente vai conseguir fazer esse vídeo também. Beleza. João, muito obrigado, viu? É muito bom estar conversando com você aqui e você compartilhando aquilo que você aprendeu ao longo de sua vida. A gente aprendeu e a gente quer passar para as pessoas também aprender e passar para outras pessoas. Né? Muito legal esse espírito. É o mesmo espírito que eu tenho. O que a gente sabe que é bom, a gente tem mais que o dever de passar, é o prazer. É verdade. Que de ver o outro fazendo alguma coisa boa pra ele também, né? É verdade, porque a minha mãe sempre falava pra gente, olha, aprenda pra vocês não passarem dificuldade na vida. E quando eu, por exemplo, quando saí de casa, morei quase 6 anos sozinho em São José. Então... Foi válido o que a mãe falou. Nossa, tudo que eu aprendi, cozinhar, tudo, essas coisas, tudo, pra mim valeu, porque eu fazia tudo, né? Então... Pra mim foi ótimo. Legal. Eu morava com mais 2 irmãos também em São José, depois. Eu que era cozinheiro, eu que fazia tudo. Né? Como era o nome dela? Dona Madalena. Dona Madalena, obrigado, Dona Madalena, por ensinar o seu filho. É isso aí. Então. Emociona, né? Ah, que legal, né? Eu sou uma pessoa muito assim, sabe? Eu sei que a gente tá aqui na Terra, uma hora a gente vai embora. Né? Então, para mim, eu encaro a vida de uma forma diferente do que o pessoal encara, porque eu sei que o amanhã a gente vai embora. Então, a morte, para mim, eu não tenho medo, nunca tive medo de morrer e não tenho medo da morte, sabe? Então, encaro ela como se fosse uma coisa normal, sabe? E isso para mim é uma coisa que até minha esposa fala: pô, você não esquenta a cabeça, essas coisas e tal. Mas não, morrer, todo mundo vai morrer, não vai ficar ninguém. Então, para que eu vou ficar preocupado? Tá então, certo. Vamos viver. Eu acho que as pessoas que estão de bem com a vida não têm medo da morte, não. Não tem, eu não tenho medo da morte, não. Porque eu tô de bem com a vida, eu tô tranquilo. Sou uma pessoa que só faço bem pros outros. Vai ter meu quê, nada, né? De fazer mal. Então, para mim, é isso aí. Legal. Né? Vamos viver. Enquanto Deus der saúde e força para nós, força, né? A gente vai viver. Né? Depois disso é outra etapa que a gente não sabe bem como vai ser, né? Verdade. Estamos prontos para ela também. É, verdade. Legal. Vamos voltar para lá, João? Vamos. Por onde que é? Por baixo aqui? Agora vamos pegar o caminho de volta. Vamos lá. Vamos embora. Ah, mas ficamos bem, né? Explicou, não. Eu gostei de você contar a sua vida também, foi legal. Então.
Thank you.